Fala, meus irmãos, boa noite a todos aí, velho. Eu tô com um probleminha aqui de partida na Renault Duster 2013, Jamanique 2013, 2014. Eu vou fazer agora um teste aqui que eu tô querendo descobrir aí qual é o barulho aqui que apresenta. Já tentei fazer de tudo aqui, mas não consegui. Eu vou dar partida nele aqui agora para mostrar esse movimento aqui. Esse barulho estranho que eu não consigo nem resolver o que é. Já levei alguns mecânicos aí. E por gentileza, quem tiver alguma informação sobre esse barulho aí, na parte mecânica ou qualquer um, me sinalizem aí para ver. Aqui, eu vou fazer isso aqui, ó, a ligação. Na primeira, é sempre de manhã, sempre só uma vez que acontece. Ou então quando deixo muito tempo parado, sempre acontece isso. Beleza? Ó, se ligue, viu? Aí. Voltou a funcionar, ele estabiliza. Agora quando bate a primeira batida nessa chave aqui, principalmente nas primeiras horas do dia. Aí ele dá esse barulho aqui. Beleza? Agora ele já voltou a funcionar normal. Vou desligá-lo novamente. Aí ele volta. Agora, ó, aí, ó. Voltar a funcionar agora. Não faz mais o barulho novamente. Incrível. Normal. Aquelas primeiras batidas aí do partida e me acontecendo isso, tá me tirando o sono. Vocês, alguém que tiver aí alguma informação sobre essa parte aí que possa ser, me sinalize por favor aí, beleza? Valeu. É uma Renault Duster, uma Renault Duster 2013, 2014, Jamanique. Beleza então, valeu.